Tudo bom, pessoal? De volta aqui no meu canal nessa sexta-feira para falar um pouquinho sobre o João Paulo, goleiro do Santos, que teve uma atitude muito digna, de muito caráter ao aceitar a, re... a redução do seu salário para continuar no Santos nessa temporada de 2024, que começa em 20 de janeiro do ano que vem, quando o Santos disputa já o seu primeiro jogo do Campeonato Paulista contra o Botafogo em Ribeirão Preto, depois vem a Série B. Ele quis ficar no Santos e quer enfrentar o desafio de uma série B, que não é fácil e não é gostoso, é amargo para todo mundo. Mesmo assim, o João Paulo é contestado por boa parte da mídia, talvez pela totalidade dos especialistas e até mesmo por grande parte dos torcedores. O que é que acontece com o João Paulo? Eu queria falar sobre isso, mas antes eu queria pedir para vocês se inscreverem aqui no canal. Se inscreva no canal para aumentar a minha base de assinantes, de inscritos. Dê um like, o um joinha. Para ajudar a propagar o canal na, na, no YouTube e também ative o sininho para vocês ficarem sabendo quando é que eu solto o um novo vídeo. Combinado? Gente, é o seguinte: eu escrevi um texto sobre o, o João Paulo, que eu vou publicar inclusive no meu blog, blog sormani.com Sormani mas eu queria ler esse texto para vocês e saber o que é que vocês acham, tá? O título é João Paulo, vírgula, o Contestado. João Paulo, o Contestado. O texto começa assim, João Paulo sempre foi dedicado, sente a camisa, é santista, sofre nas derrotas, opera milagres. Mesmo com todos esses predicados, ele é contestado por boa parte da mídia e pela esmagadora maioria dos especialistas da posição. Por que isso acontece com João Paulo? A desconfiança começou no segundo semestre deste ano quando o Santos é, não parava de tomar gols e ser derrotado. Culminou com o rebaixamento. É duro ser goleiro de um time que foi rebaixado. Mas você pode falar para mim o seguinte, o, o Sr. Mane, o Marcos foi rebaixado com o Palmeiras. Isso não aconteceu com ele lá. É verdade. O Marcos foi rebaixado com o Palmeiras em 2002. Mas seis meses antes ele tinha sido campeão do mundo com a seleção brasileira no Mundial do Japão e da Coreia. Também com a camisa da seleção brasileira, foi campeão da Copa América em 1999, mesmo ano em que ele se sagrou campeão da Libertadores com a camisa 12 do Palmeiras. Ou seja, quando foi rebaixado com o Palmeiras, Marcos já era São Marcos. E o que representa o João Paulo na história do Santos? Nada, absolutamente nada. Ou melhor, é o goleiro de um time que foi rebaixado. Tivesse o Santos sido rebaixado com o Rafael Cabral, o Fábio Costa ou Rodolfo Rodrigues, e ninguém iria contestá-los. O treinador, por exemplo, não estaria procurando um goleiro, como acontece agora com o Fábio Carilli, e já pediu um jogador para a posição sob a desculpa de que faltam reserva para João Paulo. Balela. Carilli quer mesmo um titular para a posição. João Paulo, apesar dos milagres que opera, tem muitas deficiências. A principal delas, todavia, não pode ser corrigida nem mesmo pelo melhor goleiro de, de treinador de goleiros do mundo. A sua envergadura é pequena. Em outras palavras, ele tem braços curtos. Exatamente por causa disso, ele hesita em sair do gol e quando sai, faz bobagens. Por ter braços curtos, curtos, tem dificuldades para pegar pênaltis. Além disso, não joga bem com os pés e tem dificuldade na reposição de bolas, onde costuma ser lento. Por tudo isso, quem consegue analisar a posição não pela frieza dos números, mas pela imagem que os olhos nos trazem, sabe que João Paulo não pode ser goleiro de um time que pretende ser campeão. Na melhor das hipóteses, João Paulo pode ser um bom reserva. Por isso, o Santos procura um goleiro. Então é isso, gente. O texto que eu escrevi foi isso aí. Queria saber o que vocês acham. Eu acho que o João Paulo não pode ser goleiro do Santos. Acho muito legal o que aconteceu com ele. Mostrou caráter, mostrou é, a parceria dele com o Santos, mas tudo isso eu tenho também, gente. eu não posso ser goleiro do Santos, entendeu? Não adianta você ser Santista, morrer de amor pelo Santos. O, o Lucas Braga, por exemplo, é Santista e morre de amores pelo Santos. Mas não dá. Não dá. Então, ele não tem condições de jogar no Santos. Assim como o João Paulo. João Paulo já disse isso aqui várias vezes, torna a dizer, é um goleiro azarado. O Santos nunca tomou tanto gol no Campeonato Brasileiro em toda a história da competição como tomou agora. A zaga é fraca, mais ou menos. Tem zaga bem fraquinha como essa do Santos aí com o Joaquim Messias, não era tão fraco assim, que tomou bem menos gols do que o João Paulo tomou. João Paulo atrai gol, gente. O cara quando chuta uma bola e o João Paulo tá no gol, a bola vai na furquilha, vai no ângulo. Quando é outro goleiro, a bola vai fora. Eu já disse isso pra vocês, eu acredito nessas coisas de sorte e azar. Eu acho que o João Paulo, ele é azarado. Por conta disso, eu acho que o Santos tem mesmo que procurar um novo goleiro. Falou-se na volta antecipada do John, que está no Valadolid, mas parece que isso não deve acontecer, embora o John, nesse momento, seja reserva no Valadolid. Ele começou a temporada como titular e perdeu a posição. O Valadolid está na quarta colocação na Série B do Campeonato Espanhol. Parece que ele não vai voltar. Por conta disso, o Santos estaria mapeando no mercado jogadores para a posição. Fala-se muito no Tadeu, goleiro do Goiás. Eu, eu, se fosse o presidente do Santos, o Marcelo Teixeira, eu ia atrás do Walter do Cuiabá, que jogou muito tempo no Corinthians e que é muito bom goleiro, entendeu? Mas, de qualquer maneira, a discussão está aí. Eu acho que o João Paulo não pode ser goleiro do Santos. Na melhor das hipóteses, ele pode ser o reserva. Na dor de barriga do titular, você tem o João Paulo. Levar uma temporada inteira com ele, não dá mais, gente. Veja só o que aconteceu nessa última temporada.